aquele lado e esta merda agora aqui está. Ah, isto é rápido, já vai para aquele lado ali. Não há pisca nem nada, que é ultrapassável. É o pessoal que vem lá ao fundo, vem a mais 30. O pessoal que vem lá ao fundo, vem a mais 30 e o semáforo não abre. Agora só deve ter fichas daquela vez. Comecei a pensar nisto, nem sabia ainda exatamente como é que se ia utilizar, mas
Mas é que me seria interessante. Eu acho que é muito difícil e tendo ao erro, dizermos uma generalidade sobre assuntos tão complexos e de uma tal gravidade ou processos. Por hoje, Picking Lights com Olive Love, é o meu conceito para a vida.